E aí, Glauber, o tal do laudo, né? O tal da prova que o Boulos é usuário de cocaína. Qual o impacto disso na campanha do Boulos? Qual o impacto disso na campanha do Marçal? Glauber, qual a sua opinião? Cara, primeiro, eu recebi várias mensagens. Globo não vai falar nada, Globo não vai falar nada. Pô, isso foi de sexta para sábado. A gente não grava nem sexta nem sábado, né? Domingo, nós resolvemos gravar. Não é nosso dia de gravação, mas a gente não poderia ficar fora da cobertura das eleições, então estou aqui gravando. Bom, o que, que o Globo tem para falar de tudo isso que aconteceu, toda essa polêmica? Eu acho... O que eu penso? Eu vou bater no Marçal, eu vou passar mão no Marçal, vou passar pano, vou bater no Boulos. Como é a opinião do Globo nessa história? Bom, primeiro fato é o seguinte. Marçal, lá em agosto, lança aquela campanha onde ele insinua, né, que tem dois candidatos a prefeito usuários de cocaína. Ele faz isso, todo mundo já entende que é o Boulos, né? E ele insinua que seria o Boulos. Aí em alguma entrevista ele falou, quem disse? Eu não falei o Boulos? Tem mais de um, tem dois, né? E aí o Nunes foi logo lá e fez o toxológico e apresentou, ó, se tem dois eu não sou esse não. Beleza, então ficou tudo em cima do Boulos. Por quê? Aí não sei, né, cara? Não sei se tem outras evidências, talvez porque o Boulos defenda ali descriminalização das drogas, porque tem relatos populares, né, que o Boulos, né, seria usuário de cocaína ou de qualquer outra, né? Então, relatos populares e comprovar são coisas diferentes. Só que o Marçal fala que ele vai trazer a prova. Ou seja, não é o DataPovo que está falando, não são relatos populares. Ele tem uma prova que o Boulos é usuário de cocaína. Isso foi a promessa ali em agosto, e ele diz, eu vou apresentar no debate da Globo, no último debate. Repercuti isso, critiquei o Marçal no sentido que, olha só, irmão, palavra, e no mundo que nós temos políticos sem compromisso com promessa, vide as promessas políticas que não são cumpridas, você tem que... Um candidato de direita, um candidato conservador, ele tem que honrar, né, a palavra e o compromisso dele. Bom, no duelo entre a palavra e a estratégia política, acho que muita gente considera e releva pela estratégia política. Então, muito eleitor do Marçal, muito apoiador do Marçal, se manifestou na internet dizendo, olha... Você não precisa, o Marçal não precisa provar nada, todo mundo já sabe e não precisa se expor. E o problema que ele não mostrou é estratégia política, é guerra, então vale tudo, tem que ganhar, é melhor mesmo se resguardar. Passou quinta-feira, Marçal não mostrou e eu disse, Marçal, você tem até o domingo para cumprir a tua palavra. Já que não foi mostrado no debate da Globo e tinha uma justificativa dele não... falar no debate da Globo, porque tinha tal regra, né, que perderia um minuto, nós repercutimos isso, soltamos vídeo e tal. Quando foi? Na sexta-feira, ele postou na rede social dele à noite. E aí veio todo mundo num comentário aqui no canal, e aí, Glauber, fala agora. Teve até uma moça que botou assim, chupa, Glauber. Eu comecei a rir, mano. Como se eu tivesse, né... feito campanha contrária ao Marçal, como se eu tivesse julgado e condenado sem razão, né? O que eu fiz, eu estava coberto de razão, porque foi uma promessa dele, né? E ele mostrar ou não, mas ele disse que mostraria no debate da Globo, e se é estratégia política ou não, ele não tinha mostrado e ele resolveu mostrar. Cara, beleza. Passou uma hora, minutos... Começou já um monte de mensagem, um monte de rodar, tudo isso. O Boulos postou várias coisas, postou vídeo, postou provas, né? Que aquele documento era falso. E aí é o seguinte, cara. Críticas ao Marçal, né? Consenso na mídia, na internet. Ele falsificou um laudo. Então vamos deixar essa informação e vamos analisar e eu vou dar minha opinião. Ele usou do subterfúgio de postar isso de noite, fora do horário eleitoral, impedindo que a campanha do Boulos se manifestasse. Então estão tentando botar isso como um agravante. Então ele, em tese, postou uma prova falsa, ele colocou isso num horário, num período, né, que não tinha como ter resposta. E aí é o seguinte, para essas duas perguntas. Primeiro, como que você afirma que é falso? Aí você tem que ir nos pontos, né, que pode ter indício que seja falso. Segundo, o fato dele não dar o direito de resposta para o Boulos porque acabou o horário eleitoral. Isso seria uma verdade se você não tivesse sua máquina de comunicação com as turbinas ligadas, aquecida para defender o Boulos. Isso se você não tivesse uma justiça para agir rapidão para poder atender todos os pedidos do Boulos. Então, esse segundo argumento ele não é válido. Ele não é válido, porque é o seguinte... Se o Boulos não tinha horário eleitoral, ele ganhou todos os jornais, todos os noticiários, ganhou a justiça, ganhou tudo que representou o pleito dele. Beleza, agora vamos aos fatos. Se o laudo é falso ou verdadeiro. Bom, ao que consta, é falso. Porque o médico morreu, as filhas disseram que aquele médico nunca trabalhou naquela clínica. Se as filhas estão falando a verdade, o médico nunca trabalhou naquela clínica, portanto, ele não poderia ter feito um laudo e ter atendido o Guilherme Boulos na clínica naquela data. Então, você tem que considerar a possibilidade de as filhas estarem falando a verdade e, como qualquer coisa, a possibilidade delas não estarem falando a verdade. Beleza? Tá bom. Agora, porra, Globo, o que você acha? Eu acho que as meninas estão falando a verdade. Por que elas mentiriam sobre isso? Né? O que eu penso? Surgiu uma notícia, o nome do pai. A filha, como qualquer filha, falava, calma aí, meu pai nunca trabalhou nessa clínica. Surgiu a assistente pessoal do médico, né? Aquela secretária do médico. E falou, olha, eu trabalhei com ele 30 anos. E nós nunca trabalhamos nessa clínica. Então, reforça a palavra da filha, né? Tá bom. Agora, todo o resto, pra mim, é mero detalhe material. O RG, as provas que o documento é falso. O RG tá errado porque tem um dígito a mais. Porra, erro material de digitação, pô. Quantas vezes eu fui pegar um atestado médico ou um exame de sangue que meu nome digitaram uma letra errada, um número errado? Isso aí, para mim, passaria batido, né? Ah, a clínica é mais consultas e não mais consulta. Essa aí, realmente, né? Porque é uma gráfica e tal. Mas vamos botar que, porra, o cara imprimiu lá 5 mil negócio e o nome saiu mais consulta. O cara vai jogar 5 mil talão fora? Porra, Glauber tá passando pano. Não, cara, tô só pensando com essa cabeça, porra, olhando fatos. Não posso pensar o que a mídia toda tá dizendo, concorda? Então, a mídia toda tá dizendo que a prova que o documento é falso é que o RG dele tá errado. Porra, é um númerozinho a mais digitado, dobrado, né? O nome da clínica não é mais consulta, mais consultas. Porra, isso é prova de falsificação? Agora, falsificação é a assinatura do médico que nunca trabalhou naquela clínica. Aí, porra, isso aí sim é robusto, por isso que eu comecei por essa parte. Beleza? Então, o fato do médico nunca ter trabalhado lá, o médico ter morrido, é sim uma boa evidência, mas não dá pra cravar. Não dá pra cravar, porque se for assim... Não precisa de processo judicial. Beleza? Agora, qual é a vítima? Qual é a vítima da falsificação, da suposta falsificação, né? Porque é o seguinte. Por que eu corrigi e botei um suposto? Porque quer me deixar puto com essa comunicação, com essa mídia, com essa turbina de comunicação do Brasil, é a palavrinha suposto. o ladrão tá debaixo da câmera, com a arma na cabeça, rouba a vítima e a matéria é suposto assaltante. Porra, tem câmera, tem um cara. Aí por que que a vítima coloca, por que que a imprensa coloca o suposto? Porque em tese ninguém pode ser julgado e condenado antes do trânsito, como é que é o nome? Trânsito em julgado. É antes da sentença condenatória em trânsito julgado. Ah, essa é a regra? Beleza. Mas o laudo postado pelo Marçal tá em todos os jornais cravado como falso. Então deveria ser suposto laudo falso, pô. Supostamente falso. Já decidiu? Já tem um trânsito em julgado? Beleza. Então, qual é a vítima? A minha pergunta é, qual é a vítima desse laudo? É Guilherme Boulos? Não. Por quê? O cara tá 2 meses chamando ele de cheirador. Não tem nenhuma novidade. Ou tem alguma novidade? Que ele tá chamando o cara de cheirador? Pra mim, a vítima ali é o médico. É a honra do médico, é a família do médico, é o CRM do médico. Agora, é um fato gravíssimo? É um fato gravíssimo. É uma imputação de é uma calúnia ao Guilherme Boulos? Com certeza. Imputação de ato criminoso. Só que ele não tinha feito isso antes? Ele tá fazendo isso já tem 2 meses. Então a calúnia, ela já aconteceu. A injúria já aconteceu há muito tempo. Qual é a diferença do cara falar em todos os debates, em todas as entrevistas e mostrar um papel escrito ali? Agora, ele botou um contexto, ele, né, quem fez o laudo, né, botou um contexto que o cara chegou em surto homicídio e tal, e não sei o que e tal. Qual é o crime novo? Qual é o crime novo? Essa é a questão, né? Alguém falou isso na internet? Eu sou o único maluco que tô falando? Vocês estão prestando atenção em tudo que eu tô falando? Porque é o seguinte, irmão, vamos lá. Tá tendo um barulho enorme em cima disso. Mas minha pergunta é, qual é o fato novo? Não tem fato novo. O fato é que ele tá o tempo todo imputando o que o cara é usuário de droga e que ele tem uma prova. Se ele merece ser impugnado, ele já merece então desde lá de agosto. Por quê? Qual é a tese que vai impugnar o Pablo Marçal por conta desse papel? Qual é a diferença? É fake news? Tá bom, se é fake news, ele tá falando essa fake news há quanto tempo? E por que que ninguém levantou até agora a possibilidade de impugnar só agora porque tem um papel escrito? Então, beleza, eu falo pra tu que tu é um homicídio, que tu é um estupro, e não acontece nada. Aí quando eu escrevo no papel, o Eric é tal coisa, e posto na minha rede, aí tá configurado o fato, o crime. Então não tem fato novo. Por que que esse barulho todo? Esse barulho todo porque impactou, né? E se impactou, tá em jogo voto, né? Tá em jogo voto. E aí, cara, tá em jogo, de repente, uma possibilidade do Boulos não ir pro segundo turno. Que eu duvido muito, muito, muito. Se o Boulos não for pro segundo turno, acabou, esquece. Vão anular essa eleição. Esquece. Porque ele vai alegar que não foi pro segundo turno por conta desse papel. Mas, cara, na boa, 2 meses falando a mesma coisa, já não impactou os eleitores? É o papel 24 horas antes que vai impactar? E eu, enquanto você fala, meu irmão, o Eric vai falar, nosso querido estagiário, eu vou atualizar São Paulo, parece que o Boulos já passou o Marçal. Mas pode falar, por favor. É, o que a gente vê aqui de diferente, né, é que algumas pessoas já se posicionaram, e eu até cheguei a citar, quando você fala que isso pode ter sido, você não, né, mas quando a pessoa diz que isso pode ter sido positivo para o Marçal, ela está dizendo muitas vezes que a gente vê coisa muito pior na política. Quando o Nicolas faz e dá um parecer, né, dele, pessoal, dizendo que se ele vai ser preso, deveria ser preso, por exemplo, o Janones também, né? Ele está dizendo, olha, tem muito mais coisas nas eleições, na política, por baixo dos panos, nos bastidores, que não tem esse peso. Desculpa, irmão, me permite te cortar? Claro. Mas não é sobre isso que eu estou falando. Eu estou dizendo o fato. O fato, a vítima, o dano. O dano é, Guilherme Boulos é cheirador ou não é? Não importa se outro fulano não foi punido. Não importa, não é sobre isso que eu tô falando agora. Eu tô falando o seguinte, Qual é o dano para a imagem e para a candidatura do Boulos? Sexta-feira, 22 da noite, um papel dizendo que ele é algo que o cara está falando 2 meses. É, me responda aí se você conseguir, irmão. Só se atenha ao meu questionamento, por favor. Porque senão a gente está refletindo o que a mídia está contando para gente. Ou o que o Nicolas falou, ou o que o Ciclano falou. Aqui é o seguinte, aqui é a reflexão do Glauber. Qual é o impacto da tua imagem se eu digo para você durante 2 anos, 2 meses, que você é homicida, que você é abusador, que você é isso e aquilo? Eu fico 2 meses falando. 2 meses depois, eu boto no papel e posto na rede social. Qual é a diferença do impacto para a tua imagem só porque eu botei um papel na rede social? Reflita sobre isso e me responda. É, vamos lá. É, e aí, e digo mais, né? É, eu acho que não teve mesmo. A gente está falando aí de 2 meses nesse processo. E a gente não viu ninguém dizendo que agora que eu tô vendo esse documento, eu vou... Agora eu não voto mais no Boulos. Eu ia votar nele, mas agora eu tô descrente. Não, até porque, né, as narrativas já são montadas, né, pela mídia. Quem já não gostava, já continua achando que o Boulos é esse cara. Quem não gosta, discorda. E a gente segue aí, acho que dá pra cravar aí que é dano zero, né, nessa imagem. Bom, é o mesmo fato, né? É. Então, assim, o meu destaque é o seguinte, o fato novo, a família do médico, né? O médico morreu e estão dizendo que esse médico comprova que o cara é usuário de cocaína. Inclusive, no dia tal, ele chegou lá. Defesa do Guilherme Boulos. No dia tal, eu estava entregando cesta básica. Qual o problema? Na favela tal. Então, o fato de eu estar entregando cesta básica de manhã impede que eu de tarde esteja, porra, loucão? Então, beleza. Eu estava ali agora trabalhando. Aí eu tô ao vivo. Aí daqui, de madrugada, eu vou ali e mato um cara. Não, porra, eu tava trabalhando e tava ao vivo. Não, se você provar que naquela hora você tava em tal lugar, é a história do Bolsonaro. O Bolsonaro foi acusado na morte da Marielle, aí entrando nos argumentos do estagiário, né? Fazendo comparação pela diferença de tratamento. Não era isso que eu tava fazendo até aqui. Mas vamos lá, diferença de tratamento. Bolsonaro atendeu... supostamente tinha atendido o interfone e dado autorização para o cara entrar no condomínio que ele morava, que também morava o Rony Lessa. Só que naquele dia, o Bolsonaro estava em Brasília. Teve votação no Congresso e o Bolsonaro estava em Brasília. Se o Bolsonaro estava em Brasília, como que ele atendeu e autorizou a portaria no Rio? São provas totalmente diferentes, mas não impediu de ter matéria no Fantástico, não impediu da imprensa toda massacrar e botar em cima do nome do Bolsonaro. Então, já que a equipe levantou a diferença de tratamento, esse é um fato que eu posso comparar por diferença de tratamento. A história do Janones e de toda a mídia colocar o Bolsonaro como um abusador dias antes da eleição de 2022, por conta de que ele andando de moto, foi parar com as meninas, ele falou, pintou um clima, aí colocaram ele como, porra, pedófilo. Aquilo ali é uma situação similar a essa do Marçal. Ninguém foi caçado, ninguém fez barulho nenhum, a imprensa foi lá, ninguém foi acusado de fake news, ninguém fez nenhum tipo de terrorismo. Agora, você tem 2 opções. Ou você acha que eu tô passando um pano, ou você, porra, para pra pensar e seja um cara que raciocina e reflita as coisas como elas são. A pergunta é, qual é o dano pro Boulos? O que tem de fato novo do Boulos? Nenhum. O cara tá chamando ele de cheirador o tempo todo. Tá destruindo a imagem dele. Os crimes que possa ter ocorrido ali já aconteceu. Injúria, calúnia e etc. já aconteceram. Agora, falsificação do documento. Quem falsificou? Tem prova de quem falsificou? Tem que apurar e tem que achar esse cara. Porque de fato tem um documento falsificado. Agora é um documento particular. Não é um documento público, né? Foi o Marçal só postou, aí aonde nós vamos parar com isso aí? Vai voltar o projeto no Congresso de regular a rede social. E vão usar essa postagem do Marçal e quem vai pagar a conta? Eu, você e todo mundo. Porque o projeto vai ganhar força, a turbina da comunicação vai ser ligada e eles vão conseguir, já que ele já convenceu parte, até parte da direita, parte da direita está convencida que Marçal é, porra, um absurdo que o Marçal fez, eu acho que é um absurdo, sim, pelo compromisso que ele tem que ter, afinal, ele quer ser prefeito. Então, esse negócio de só postei não cola, né? Não cola. Agora, é só isso. Aí você julga o Marçal, se ele é molecagem dele, se ele é responsável, porque já é a segunda ou terceira vez que ele posta as paradas e ele fala, pô, não sei, postei, não vi. E nós falamos, a história do Flow lá. Ah, o Flow recebeu 475 mil. Tinha uma empresa Flow, mas essa empresa Flow tem sede em Brasília, não tem nada a ver com o grupo Flow. E ele foi lá e acusou. Acusou sem checar. Porra, então, se isso é motivo de derrubar a candidatura de alguém, o que o Marçal fez induzindo o povo por um erro, ele fez agora também com Boulos. Irmão, isso aí é briga jurídica. Marçal versus Boulos, ponto. Ou Marçal, família dos médicos, ponto. Acabou. Não tem mais nada aí. Mais nada que não tivesse acontecido antes. Esquece. Não importa o que Nicolas falou, que Bolsonaro falou, que Malafaia falou, que Boulos falou, que Janones falou. Não importa. Esse é o fato. Esse é o fato. E eu não tô querendo que a minha verdade sobreponha sobre os outros, não. Porque o que tá em jogo aqui é o seguinte. Qual é a novidade? Não tem. Né? Qual é a vítima? A vítima é o Boulos. Mas ele já é vítima desde agosto, ponto. A vítima nova é o médico que tá morto já, então em memória dele, a honra dele, a família dele, porra. Acabou. Processo criminal dessas duas partes. Ah, mas não pode porque é um candidato e isso é um crime de fake news. Não existe esse crime. O que vão fazer então? Na próxima eleição vai existir, porque o Congresso vai votar essa... Você vai se convencer, a mídia vai se convencer e no final bota na conta do Marçal, pô. É o que eu enxergo desse caso, entendeu? É o que eu enxergo desse caso. Tô me alertando ali, é pra eu ver São Paulo, é isso? É isso. Então, aí, divide a tela aí, vamos ver São Paulo. São Paulo tá com 47% das urnas. Ricardo Nunes com 29,29%. Boulos com 29,23%. E Marçal com 28,28%. Que ironia, hein, cara? 28,28% é o número do Marçal. 28%. Cara, a diferença aqui em torno de 30 mil votos, né? 28 mil votos. Porra, que outra ironia, hein? 28. Rapaz. Tem coincidências que acontecem na apuração da urna, que se você for olhar 2022, você vai ver várias coincidências. Por exemplo, Carlos Bolsonaro teve 71 mil votos redondo, eu acho. 71 no Rio. O que é 71? Porra, Globo, tá viajando? Não sei, mano. Redondo? Pesquisa aí, 2020. Quantos votos teve Carlos Bolsonaro em 2020? E outras coincidências, né, que acontecem, né? Então, temos Marçal caindo pra terceiro. Mano, pode manter a tela compartilhada, isso aí. Temos Marçal caindo pra terceiro aqui. Gente, tem mais de 50%, né, dos votos ainda para serem apurados, e é possível o Marçal superar aqui o Boulos e ir para o segundo turno com o Nunes? É possível aqui, não dá para cravar, tá tudo junto, né? Mas experiência de 2022 não me surpreende se essa disputa ficar aí no finalzinho, o Marçal ficar de fora, né? Porque é isso, né? Disputa cerrada, igual foi 2022, né? O Bolsonaro estava na frente, no finalzinho o Lula foi lá, assumiu e lá ficou, né? Então, é isso, né? Porque é muito pulverizado, é muita gente e tal, né? Então, vamos aguardar. Tá muito colado, tudo pode acontecer. Nova atualização, 52%. A diferença já tá em um ponto, né? Em um ponto percentual, é uma diferença muito grande, muito grande. Aumentou aqui para 32 mil votos, né? Então, pegamos aquele momento ali, cara, curioso, né? De 28 e 28 mil de diferença, cara. Que bom que vimos isso ao vivo, né? O que que isso diz? Nada, né?